Olá, tudo bem com você? O meu nome é Paulo Pérez e esse é o canal Minha Dieta Funciona. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre os benefícios da semente de chia. Mas pessoal, antes de começar, eu peço que você se inscreva no canal, deixe o seu like e ative as notificações para não perder nenhum vídeo do canal Minha Dieta Funciona. Bora lá saber os benefícios da chia? Depois da vinheta. Sementes das chias são as sementes comestíveis da salvia hispânica, uma planta da família das hortelãs, que é originária da América Central. A importância do consumo dessa semente tem sido bastante reforçada por diversos profissionais na área de nutrição. Porém, a chia conquistou mesmo a sua fama por ajudar a emagrecer. E não é só isso, é claro. Ela contribui com outros vários benefícios para a nossa saúde, que é o que vamos falar a partir de agora. Ajuda a prevenir e controlar o diabetes, por ser rica em fibras. Quando a chia está presente na refeição, ela ajuda a diminuir a velocidade de absorção do carboidrato. Assim, a chia evita picos hiperglicêmicos e ajuda a controlar melhor as taxas de açúcar no sangue. Previne também doenças cardiovasculares. Consumir a chia regularmente ajuda a prevenir várias doenças como infarto, hipertensão e derrame, por conta das suas altas quantidades de ômega 3. Ajuda também a diminuir o colesterol e arritmias. A chia ajuda também a controlar o colesterol. Toda a gordura que compõe, por volta de 77%, são formados por ácidos graxos, que são os ômegas 3 e 6. E claro, essas gorduras ajudam a diminuir o colesterol ruim e aumentar o colesterol bom, além de baixar os triglicérides do sangue. A chia também é uma excelente fonte de cálcio. A chia, juntamente com o feijão branco, cereal matinal de milho, gergelim, grão de bico e brócolis, está entre os alimentos com bastante cálcio. E sabemos que o cálcio é um mineral essencial para a construção e manutenção dos ossos e dentes, além de ser muito importante para a contração muscular e transmissão dos impulsos nervosos. A chia também é um excelente desintoxicante. Outro benefício excelente, os antioxidantes, conhecido como ácido cafeico, está presente na chia, contribui para a desintoxicação do fígado, que também ajuda a impedir a formação de radicais livres. Os radicais livres são moléculas liberadas pelo metabolismo do corpo com elétrons altamente instáveis e reativos. Podem causar doenças degenerativas de envelhecimento e morte celular. Quer ter pele e cabelos mais bonitos? A chia também ajuda. A chia também conta com a vitamina A. A vitamina A tem impacto positivo em diversas vertentes, como saúde ocular, da pele, cabelo, imunidade, combate os radicais livres e ajuda a prevenir várias doenças. A chia ajuda também a proteger o nosso cérebro, favorece as ligações cognitivas do cérebro, pois diversas pesquisas relacionam os ácidos linoleico e alfa-linolênico, que estão presentes na semente de chia, com a formação das membranas celulares, as funções cerebrais e a transmissão de impulsos nervosos. A chia também fortalece a imunidade. Devido aos seus minerais como selênio e zinco, a chia ajuda a reforçar as defesas do sistema imunológico, deixando de lado as gripes e resfriados. Sem contar com os nutrientes como fósforo, manganês, cálcio, potássio e sódio. A chia também é anticelulite. Olha aí, mulherada, que bacana! Como já sabemos, a chia possui uma alta quantidade de ômega 3. Várias pesquisas relacionam o consumo desse ácido graxo com a diminuição de inflamações, o que o torna interessante para minimizar e prevenir a celulite. Ah, a chia também ajuda a emagrecer. É o que você estava esperando? Então vamos saber. Com certeza você já deve ter ouvido falar que a chia ajuda a emagrecer. É claro, nada faz milagre se você não mudar o seu estilo de vida. É verdade sim que a chia pode ajudar a emagrecer, pois quando consumida, ela traz uma sensação de saciedade por conta das suas fibras, que consegue absorver bastante água e transforma em uma espécie de gel. Muito bom, né? Veja agora essas duas receitas com chia para emagrecer. Pudim de chia com manga. Em uma tigela, misture o leite de amêndoas, a semente, a baunilha, a canela,
as 2 colheres de sopa de melado e a pitada de cardamomo. Para que todos os ingredientes sejam bem incorporados, use um batedor de arame. Você vai perceber que o leite de amêndoas vai engrossando rapidamente, sem cozinhar nem nada. Guarde na geladeira por cerca de 8 horas. Descasque e corte a manga em pedaços que possam ser facilmente processados. Processe a manga em uma colher de sopa de melado até que obtenha um creme espesso. Monte sua sobremesa em potinhos, se possível, começando com um pouquinho do creme de manga, depois o pudim, e finalize com creme de manga. Se quiser fazer um charme ou até uma graça, enfeite os potinhos com um pouquinho de granola ou nozes. Iogurte com chia. Essa é uma combinação clássica, a ideia é praticamente a mesma da receita anterior. Coloque uma colher de sobremesa de semente de chia no líquido para hidratar e, depois de horas de geladeira, consumir. Você também pode adoçar com estévia ou uma colher de chá de mel e adicione 2 colheres de goji berries. E aí, gostou do vídeo? Se a chia faz parte da sua dieta, deixe aqui nos comentários se você sabe também alguma receitinha gostosa para fazer. É claro, que seja uma receita que ajude a emagrecer, né? Você deixa aqui nos comentários, tá bom? Eu vou adorar saber. Esse foi o vídeo de hoje. Inscreva-se no canal, deixe o seu like e ative as notificações para não perder nenhum vídeo do canal Minha Dieta Funciona. Até o próximo vídeo, fiquem todos com Deus!